eyes, I'm like Gina. I know that I felt fine, but I need a help now. We gave off all the love we had and lost, and in my head the visions never stop. These ribbons wrap me up, but when I reach for you there's just a supercut. In your car the radio up, in your car the radio up, we keep trying to talk about us. Someone you may be my love. I'll be your quiet afternoon crush, be your violent, violent rush, make you over my touch. But it's just a supercut of us, supercut of us. Oh, it's just a supercut of us, supercut of us. So I fall into continents and cars, all the stages and the stars. I turn all of it to just the supercut. Cause in my head, I do everything right. When you call, when you call, I've forgiven that fight. Because all the moments I play in the dark, we were wild and fluorescent. Come home to my heart. In your car, the radio up, in your car, the radio up, we keep trying to talk about us. Motion, I'm watching our love. I'll be your quiet afternoon crush, be your violent, violent rush, make you over my touch. But it's just a supercut of us, supercut of us. Oh, it's just a supercut of us, supercut of us. Que gostoso transmitir uma partida importante entre seleções! Eu sou o Thiago Leifert na narração e terei o craque Caio Ribeiro ao meu lado para os comentários. Hoje tem a nossa seleção, tem Brasil contra a Alemanha. Olhando a lista de esportes mais populares aqui na Rússia, o futebol aparece em primeiro, temos isso em comum com eles, mas o quarto da lista é um tal de bandy. Que é isso, Caio? É como se fosse um hóquei na grama, Thiago, mas é jogado ao ar livre, no gelo. A Rússia é, de longe, a maior potência do mundo nessa modalidade.
Estamos aqui na Rostov Arena e depois da Copa do Mundo, o FC Rostov vai usar esse estádio, mas vai ter que pagar aluguel, porque o dono do estádio é o Oblast de Rostov. Oblast é como se fosse um estado aqui na Rússia. A ideia é lucrar com o estádio também. Já anunciaram que também vão alugar para shows de música e para eventos de qualquer outro tipo. E é um time, Caio, que costuma pressionar o tempo todo, né? Muita disposição em campo. A gente vai ver que até os jogadores ali da frente vão voltar um pouco para dar o primeiro combate e ajudar na marcação. Está aí a escalação da seleção da Alemanha. Time ajustado no 4-5-1 ofensivo, o famoso 4-2-3-1. E além dos quatro que atacam sempre, os laterais também podem apoiar. A proteção dos dois volantes oferece essa liberdade para eles. E começa o jogo, ai meu Deus do céu! Brasil e Alemanha na Copa do Mundo da Rússia. Tô confiante, tava esperando por esse momento. Hoje a gente vai dar o troco, Thiagão. Tá aí a Alemanha partindo pra cima. Desarme feito. Neymar. Renato Augusto. Paulinho. Ele recebe ajuda. Dani Alves. Renato Augusto. Neymar. Draxler. E vai pintar contra-ataque. Que enfiada de bola do Ozil. Werner. Pegou. Olha o Ozil, tem que ser agora. Neymar. Tá sem marcação e ele vai avançando. Menino Jesus, é agora! Olha lá, gol! Gol! Logo no começo do jogo pra gente se animar com o que vem por aí, Caio. Promessa de ritmo intenso, Thiagão. E vai ser um bom teste pro preparo físico das duas equipes. Caio Ribeiro, o goleiro, não ia chegar nunca nessa bola. Tava totalmente fora de posição. Tava sim. E com o gol aberto fica tudo muito mais fácil. Não tinha como errar. Hummels. Draxler. Neymar. Renato Augusto. Casemiro. Parte pro ataque a seleção brasileira. Mais um pouco ia ser lateral, hein? Que vergonha. O time passou à frente com esse gol e claro que a gente vai rever. Mats Hummels, Sami Khedira. Primeiros momentos de Brasil e Alemanha aqui na Copa do Mundo da Rússia. Eu finjo que nada está acontecendo, Caio. Eu estou vendo dois times muito conscientes do que os treinadores pediram, Thiago. Pode dar para a seleção, mas ganhar da Alemanha é sempre complicado. Marcelo. O juiz marcou a falta e um cartão não seria exagero, não. Neymar. E sempre que o Neymar for jogar, já separe um terço do estádio para os amigos dele que ele carrega para todo lugar. É toys. É toys, Caio Ribeiro. Mesut Ozil. Casemiro. Renato Augusto. Thiago Silva. Apareceu muito bem a defesa. Bola enfiada, pode ser perigosa. Ozil, não dá pra perder. E tá dentro do...
da caixinha. Gol! Caio Ribeiro, que jogo é esse? Já está empatado de novo. Fisicamente é difícil manter esse ritmo durante os 90 minutos, Thiagão. Mas por enquanto está dando gosto de ver. Felipe Coutinho, Dani Alves, Gabriel Jesus. Lá vem o Brasil, armando o ataque. A seleção brasileira tem um escanteio para bater. Sobrou categoria nessa batida colocada no canto direito, Thiago. Ele estava dentro da área e foi totalmente consciente. Batida de escanteio do Neymar. A bola saiu, lateral para a Alemanha. Héctor. Ozil. Draxler. Lá vem a Alemanha se preparando para atacar. Renato Augusto. Marcelo. Neymar. Chance para desempatar o jogo. Olha lá, gol! O time passa à frente no placar, vai jogar em vantagem agora. Só não pode chamar o adversário para cima, ainda tem muito jogo pela frente. O primeiro gol deu confiança e ele conseguiu marcar de novo. Mexe na bola a Alemanha, eles vão perdendo. Kroos. Ozil. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Recebeu e já passou de volta. Maravilha de Müller. Bola bloqueada no meio do caminho. É escanteio para a Alemanha. Batida de escanteio do Ozil. Khedira. Timo Werner. Mesut Ozil. Ozil na boca da área, pode arriscar. Defesaça do goleiro Caio Ribeiro. Ele já fez um e tá louco para deixar o segundo, Thiagão. Se a defesa vacilar, ele marca. Tá aí a Alemanha partindo para cima. Toni Kroos. Ozil. Werner! E o gol! Tudo igual agora, Caio! E o lado emocional do jogo mudou, Thiagão. Uma virada já não parece tão absurda assim. Um gol de empate que coloca fogo no jogo. Que belo jogo de futebol. Placar empatado de novo. Dani Alves. Vai chegando bonito. Vai de cabeça erguida. Jerome Boateng. Neymar. Marcelo. Gabriel Jesus. E a bola bate por último no jogador de defesa. Escanteio. Chance para desempatar. Que pena, seria um golaço. Ele errou o voleio. Thiago, ele fez tudo certinho. Só faltou acertar o corpo na hora de finalizar.
O Tite lamentou demais o gol perdido ali no banco, Thiago. Claro que não está feliz com o empate. É arremesso lateral para a seleção alemã. Mais um passe certo para ele. A porcentagem de acerto está alta. Mesut Özil. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. Paulinho. Casemiro. Renato Augusto. Neymar. Aí, ó. O Caicai, o Neymídia, aquele que só ia jogar o Campeonato Paulista, Caio Ribeiro. E a gente, desde o primeiro dia que viu esse menino, a gente falou, é diferente. Tá aí o futuro do nosso futebol brasileiro. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Draxler. Saiu a conclusão. Que defesa, milagre! O juiz está confirmando o escanteio para a Alemanha. Olha a cobrança do... Olha o chute do Miller. Neymar. Marcelo. Renato Augusto. Miranda. Paulinho. Acaba o primeiro tempo. 4 gols, 2 para cada lado. E que baita partida está fazendo esse jogador aí, Caio. Achei que ele foi sensacional, Thiagão. Jogou muito. Foi importante na partida toda. Não se escondeu, não se omitiu do jogo. E vamos para o segundo tempo. Vai, Brasil. Não precisa ser de 7, não. 1 de diferença já tá bom. Tá ótimo. Em jogo de Copa do Mundo contra a Alemanha, qualquer vitória já vira goleada. Marcelo. Casemiro. Paulinho. Uma tabelinha das antigas. Dani Alves. Lá vem o Brasil, armando o ataque. Ele tenta... Que chance de pular na frente! Defesa mitológica, coisa linda, Caio! Foi uma finalização a queima-roupa. E ele se virou muito bem, salvou o time. Sami Khedira. Miller. O passe não chegou ao destino, bom corte. Miranda. Renato Augusto. Dani Alves. Felipe Coutinho. Os companheiros vão chegando. Felipe Coutinho. Olhou e cruzou na segunda trave. Na trave! E tá dentro da caixinha! Gol! Jogo empatado e vai esquentar, Caio! Principalmente se ninguém se conformar com o empate. Eu queria muito ver os dois times buscando a vitória. Sami Khedira. Werner. Draxler. Lá vem a Alemanha se preparando para atacar. Özil, não dá para perder. Olha o cruzamento para trás. Para fora, que azar, Caio. Foi uma finalização perigosa. Não entrou por detalhe, Thiagão. Ele bateu bem, colocado, tirou do goleiro. Belíssimo jogo, Caio. A bola não sai do ataque. Tá bonito de ver.
gostoso, proposta ofensiva das duas partes, um futebol bem jogado, como a gente gosta. Paulinho, Dani Alves. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Desarme feito. Mesut Özil. 15 minutos jogados, faltam 30. Hector. Draxler. Casemiro. Parte para o ataque a seleção brasileira. Passe por cima buscando o companheiro. Defesa inacreditável do goleiro. Todo mundo viu essa bola dentro da caixinha. Porque a finalização foi a queima-roupa e ele bateu bem na bola. Grande defesa. Marcelo vem para a cobrança de escanteio. E ele vai sendo substituído depois de ter feito uma partida excelente, brilhante. Com certeza não está saindo por razões técnicas. Escanteio para dentro da área. Miranda. Esse é o Marcelo. Paulinho mandou para o gol. Defesaça! Vamos ver se o time consegue passar à frente do marcador com este escanteio. Cobrança de escanteio do Neymar. A defesa afastou mal, o perigo continua. Casemiro. Danilo. Ele tem opções por ali. Toca o Imevoi, tic-tac, futebol total. O time está rodando a bola com paciência. William. Olha o cruzamento no segundo pau. E aí, nessa intensidade, não vai passar pelo Neuer. Defesa muito fácil. Sané. E ele se manda para o ataque com a bola. Casemiro. O relógio está marcando 25 de jogo. Faltam mais 20 minutos. Werner. E já tem gente para ajudar. Özil. Timo Werner. Felipe Coutinho. Danilo. Paulinho. Esse aí tá achando que é craque, olha lá. Lá vem o Brasil, armando o ataque. Toni Kroos. Mesut Özil. Tem vantagem pra Alemanha. Tá aí a Alemanha, partindo pra cima. Ele decidiu cruzar para trás. Sané. Passe bem interceptado. E vai pintar contra-ataque. Corte feito. Tá lá, tá marcada a falta. Vai ter punição ou não, hein? Vem substituição por aí e é Thomas Müller. Paulinho. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. Ah, não! Não era hora de errar o passe. A jogada era boa. Olha a pressão.
William. A defesa foi bem para afastar. Toni Kroos. Tabela bem feita. O árbitro já vai olhando para o relógio, mas o jogo segue aberto. Quem é que segura? Bola para a defesa agora. Os companheiros vão chegando. Toni Kroos. Timo Werner. Pegou a bola de volta. Tentativa do gol. Nossa, nada a declarar. Aperta o botão, segue o jogo. Nem replay merece isso aí. Tentou uma batida colocada e pegou mal demais na bola. Acho que nem era o caso de tentar a finalização dali. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Buscou os companheiros na área. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Ozil. Kroos. Toni Kroos. Estamos nos momentos finais e eles conseguiram uma ótima chance para vencer o jogo. Mandou o cruzamento e aí ele cruzou para o goleiro. Tem pressão forte no Marcelo. Paulinho. E ele se manda para o ataque com a bola. Tá cortando para dentro. Vai pro gol. E tá dentro da caixinha. Gol! Tinha emoção reservada pro fim do jogo, Caio. É impressionante. Tinha cheiro de empate definido. Mas o time foi buscar no finalzinho. Foi um gol pra matar o jogo, Caio. Vai acabar. Só faltam alguns instantes nos acréscimos, Thiagão. Deve sim ser o gol da vitória. E que momento para passar à frente no placar, Caio. Que gol importante. Agora acabou. Não há tempo para mais nada. Caio, você que já jogou clássicos de vários lugares, de vários países, você sabe como é bom ganhar. Não tem coisa melhor do que ganhar um clássico. O time sai com moral. Mostrou toda a sua categoria no jogo de hoje, sem dificuldade. Mais uma grande partida dele. Fez dois e mostrou muita personalidade em campo. E ele vai ter muito o que se lamentar no vestiário. Ele é a pessoa mais chateada ao sair de campo hoje. Sempre dá o máximo, hoje não foi diferente. Marcou um golzinho, mas mesmo assim sai derrotado. Isso não é nada fácil para um jogador, mas é assim que as coisas são.